Olá pessoal, Raquel Educação Canina. Hoje eu tô aqui para o primeiro vídeo respondendo as perguntas que vocês me deixaram na recente postagem no Instagram e no Facebook em relação ao tipo de problemas com cães que vocês têm, o que é que vocês já fizeram para evoluir e assim vai. Vou responder a primeira pergunta que veio da Julie. A Julie disse: adotei um cão há um mês e apesar dele ser super dócil com pessoas, ele se transforma num cão muito agressivo na presença de outros cachorros. Detalhe, ele mora na mesma casa que uma fêmea e se dão super bem. São dois cães de porte médio, mais ou menos 20 quilos, SRD. Quando na presença de um cão, colocamos ele deitado em posição de submissão até ele se acalmar. Trazemos o cachorro para perto, ele fica calmo, mas assim que soltamos, ele corre atrás do outro cachorro para atacá-lo. Estou super frustrada com essa situação e não sei o que fazer. PS, já contratamos uma adestradora e ele iniciará as aulas em uma semana. Sei que o adestramento é parte importante para corrigir esse comportamento, mas tenho uma angústia de achar que não conseguiremos nunca deixá-lo com outro cão com a segurança dele não atacar. Julie, brigadíssimo pela sua pergunta, tá? Extremamente relevante por dois pontos importantes aí. Primeiro, porque você acabou de trazer um novo cão para dentro de casa e eu acho que você não necessariamente disse isso, mas eu desconfio que você tenha começado pelo caminho inverso, que é talvez você deu um pouco mais de liberdade para esse cachorro e agora você percebeu exatamente um pouco das características dele. E segundo, você está com a expectativa que eu acho que você não deveria estar nesse primeiro momento, tá? Vou explicar melhor. Primeiro, uma reação explosiva ou reativa que um cachorro tem não necessariamente significa que o cachorro genericamente é um cachorro agressivo ou um cachorro reativo. Até porque ele tem habilidades sociais, porque ele vive com uma cachorra dentro da sua casa. Mas, essa forma de aproximação que você está fazendo, eu não necessariamente faria, tá? Por quê? Tudo depende do cenário. Você está fazendo isso aonde? Dentro da sua casa? Fora da sua casa? Você está fazendo isso com esse cachorro solto? Pelo que eu entendi, você está porque você coloca ele no chão e você fala que quando você solta ele, ele vai e volta para o mesmo comportamento. Então, o que, que eu acho que falta aí? Eu acho que você, antes de você tentar integrar esse cachorro com novos cães, antes de você tentar colocar ele dentro de um universo social, dedique tempo para estreitar a sua relação com ele. Esse cachorro só tem um mês com você, ele acabou de chegar. Antes de você introduzir ele para o mundo lá fora, como é que está a sua relação com ele? Isso é o mais importante, tá? Quando o cachorro tem uma reação explosiva em relação a outros cachorros na sua frente, isso é um sinal claro que esse cachorro ainda não confia em você. Ele não entende que você é uma pessoa que pode advogar pelo espaço dele, logo ele precisa tomar uma atitude para resolver a situação que desagrada ele ali. Essa aproximação que você está tentando fazer é uma coisa um pouco mais invasiva, que eu acho que não deveria existir, pelo menos agora, tá? Eu particularmente não gosto de fazer isso, eu gosto de trabalhar com prevenção. Hoje em dia, o que, é que eu gosto de fazer? Trabalhe a sua relação com o seu cachorro. Trabalhe o que esse cachorro pode e o que ele não pode fazer dentro da sua casa. O que ele pode e o que ele não pode fazer na caminhada. Aonde ele dorme, aonde ele come, quando ele come. Aonde ele fica quando você assiste televisão, quando você janta, quando tem uma visita na sua casa. Tudo isso é mais importante agora. Esse cachorro acabou de chegar. Como é a relação dele com a sua fêmea? Você falou que eles se dão bem. Se dão bem como? O que, é que eles fazem juntos? Como que é essa relação? É uma relação por igual, eles convivem bem, é uma relação mais dominante por parte dele, como que a sua fêmea se comporta em relação a ele, enfim, tudo isso conta. Legal que você chamou um profissional para trabalhar com você, bacana, eu acho que o adestramento pode ajudar bastante, mas eu acho que a questão crucial é relacionamento. Para todos vocês que assistem meus vídeos, vocês vão me ver falar isso o tempo todo. Como você vive com seu cachorro define como seu cachorro se comporta com você. Quando você tem um cachorro novo, especialmente um cachorro novo, primeira coisa que você tem que considerar: o quanto de liberdade e permissividade você está proporcionando para esse cachorro. Tudo demais é sobra, esse é o caminho inverso que eu gosto de falar, tá? A gente começa normalmente dando essa liberdade para o animal, permitindo que ele faça tudo, e quando o problema acontece, a gente quer lidar com o problema, a gente quer resolver o problema. Quando, na verdade, esse problema que surge é só uma consequência de uma rotina não estruturada. Quando eu falo de rotina não estruturada, é quando o seu cachorro tem acesso livre pela casa, ele faz o que ele quiser, e você não necessariamente gerencia ou controla o que ele faz. Você só se preocupa quando ele faz alguma coisa errada. Ou seja, o que é que falta para esse cachorro? Orientação. Está faltando direção. Está faltando você ser mais relevante e mostrar para ele o que ele pode e o que ele não pode fazer. Não quando ele explode, mas no dia a dia normal dele. Então, se esse cachorro fosse meu, eu com certeza consideraria, eu já teria uma caixa de transporte para ele, onde seria o espaço que ele estaria quando não pudesse supervisionar. Eu dedicaria bastante tempo para trabalhar ele na guia, como ele se comporta na rua.
zelando e rezando pelo conceito de existir. Assim, com certeza, se você não assistiu meus vídeos, volte e veja, eu falo bastante sobre isso. O grande pilar da socialização é o seu cachorro aprender a existir ao redor de outros cães, não necessariamente interagir. E eu acho que aí é onde você está errando, tá? Você está com a expectativa de querer que o seu cão interaja, esteja livre com outros cachorros sem nada acontecer. Não é por aí. Essa não é a expectativa que você tem que ter. Até porque não existe uma resposta concreta de sim ou não para isso em grupos diversos. Cada grupo é um grupo, cada cachorro é um cachorro e cada ambiente tem seus estímulos e uma situação a cada momento. Então, essa expectativa nunca pode ser materializada de uma maneira genérica, sim ou não. Cada grupo é um grupo e cada situação é uma situação. Então, não pense necessariamente sobre isso. Isso não é relevante, acredite em mim, tá? Não é. O que vai ser relevante para você é, dentro da sua rotina, você vai conseguir sair com esse cachorro, caminhar com ele na rua sem que ele incomode ninguém e sem que ninguém incomode ele. Você consegue advogar pelo espaço dele. Então, advogar pelo espaço dele significa, nesse primeiro momento, eu não faço questão que ninguém venha cheirar seu cachorro. Mas eu também não quero seu cachorro indo cheirar ninguém. Eu quero seu cachorro andando do seu lado. Eu quero seu cachorro priorizando você. Seu cachorro já vive com você, sua família e mais outro cachorro. Ele não precisa ser o melhor amigo e o amuleto de todos os cachorros na rua. Ele precisa estreitar uma relação boa com você primeiro, tá? Então, pense um pouquinho sobre isso. E eu acho que o ponto mais importante da sua pergunta é justamente essa expectativa. Há um tempo atrás eu fiz um texto bem legal falando sobre expectativa versus realidade. Eu vou até deixar o link aqui, se você quiser dar uma olhada nesse texto, vale a pena. Para todos vocês que estão começando nessa primeira etapa, avaliem esse lado emocional de vocês e aonde a expectativa de vocês está. Porque às vezes isso pode atrapalhar e acelerar, embolar todo o processo de aprendizado que o seu cachorro pode eventualmente ter com você. Tá bom, Julie?